Olá, essa é a primeira edição do Sertão em um minuto desta segunda-feira, 11 de janeiro. Uma mulher de 58 anos de idade teve a motocicleta Honda Biz de cor branca e placa QLE1920 roubada na tarde do último sábado no distrito de Barragem Leste, em Belmiro Gouveia. De acordo com um familiar da vítima, dois indivíduos armados cometeram um crime e fugiram, tomando destino ignorado. Um homem de nome não informado foi vítima de criminosos e teve o seu carro, modelo caminhonete S10, roubado na noite deste sábado ao sair de sua propriedade rural, localizado no povoado 44, em Delmiro Gouveia. Segundo a vítima, ele parou o carro na entrada de seu terreno quando dois homens armados o renderam e anunciaram o assalto, obrigando ainda a descer do veículo com as mãos na cabeça e que não olhasse para o rosto deles. Sertão em um minuto tem o oferecimento da TimerNet, internet em fibra óptica com planos de 10 a 200 MB. Telefone para contato é o 3641-1091. Essas e outras informações você encontra no Sertão 142.